do outro lado da tela. Então, gente, no vídeo de hoje a gente vai fazer uma make. Nela, uma make pra vocês verem, porque não consegui fazer o vídeo nela. Depois ela fica. Então, se vocês querem continuar assistindo esse vídeo, já dá like, já se inscreve no canal, já compartilha esse vídeo. Porque tem muita gente que só vê os vídeos e não se inscreve. É. E não dá like. Verdade. Você tem que dar like, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. Então, sim, vamos lá! Então, gente, a gente vai começar passando a base. Mas nós temos um problema, porque a minha base não é da cor dela. Então eu dou uma improvisada. Eu venho assim com esse... Mostra a diferença de pele. Tem que ser de rosto, né? Porque o rosto é diferente, né? Ela é mais escura. Então eu passo esse iluminador com uma bosta, tá? Não tanto. Da Max Love, iluminador este, sei lá o quê. Por aqui vai estar escrito aqui embaixo. Que aqui vai ficar... Ah, não, não sei se posso começar. Estou passando em alguns olhos. Eu passo dois aqui. Dois aqui, um aqui na testa, um aqui e um no nariz, que é onde a gente passa a base. Eu venho com essa base da Ruby Rose, maravilhosa. É a Natural Look, a minha cor 3. Se vocês tiverem me mandar bem, eu tenho uma caixa postal pra gente ver, tá, gente? Daí a gente vem passando em cima do iluminador. Aonde a gente passou o iluminador. E eu dou uma passada assim também no olho. Então, gente, a gente vem assim, espalhando bem com esse pincel kabuki ou pode ser com a esponja. Eu faço assim, primeiro eu venho com o pincel, com movimentos circulares, e depois eu venho com a esponja. A gente vem espalhando. Vou passar mais um pouquinho, porque eu passei muito pra acabar, porque minha base tá acabando, gente. Essa base é maravilhosa. Ela tem uma cobertura mara. E ela não é o preço até... preço é bom, entendeu? Não é o preço, aquele preço max que fica... A gente vai fazer um vídeo comprando maquiagens pra vocês. Tudo com... é... tudo numa loja que é tudo 3 reais. 3, gente. E tem essa base da Ruby Rose por 3 reais. Que pelo menos foi o que a Vitória disse, que ela não sabe como é, mas eu acho que é da Ruby. Se for, gente, eu não... ela vai ser... já é minha loja preferida, né? Tipo, maravilhosa. Então a gente vem assim passando por tudo. A Rafa tá mó calada. É, Rafa, fala alguma coisa, você nem participa do canal direito. Quê? Depois eu venho com você a nem participa direito do canal, e quando você vai participar, você vai ficar quieta. Ai, que não sabe falar. Gente, depois eu venho com essa minha paleta da Ruby que ela... fala, que a luz já tá te machucando. Tá. E eu venho com esse tom aqui. Vê que esse tom aqui que é um contorno. E com esse mostra aqui, a paleta. Foi 3 reais. Esse tom. Foi 3 reais também. A gente vem assim bastante. Gente, depois no final do vídeo a gente vai fazer um. Mostrando todos os produtos. Gente, eu vou dar uma marcada só pra vocês conseguirem ver. Ó, aqui, ó. Daqui pra cá. Ops, aqui. Depois a gente vem aqui do outro lado. Uma dica pra vocês passarem o blush, dá um sorrisinho de falsione. Dá um sorrisinho de falso. E aqui, ó, nessa parte que fica levantada, você vem passando. Sorrisinho de falsione. Sorrisinho de falsione, mais forte. Você vem passando, gente. Sorrisinho de falsione. Porque a falsione sorri. Sorri assim, né? Então, check. Olha. Falsiones. Falsiones. Então, vocês aí que são falsas, comenta aqui embaixo. Agora vamos para a região dos olhos. Na região dos olhos, antes de eu passar, eu venho com esse, não sei se, com esse corretivo da... eu não sei. Mas foi baratinho, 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 gente. A maioria das coisas que eu vou comprar, tudo baratinho. Eu não gastei nem um centavo. Mentira. Eu já gastou bastante com ele. Então assim, a gente vem passar na região dos olhos. Qual que é essa... maquiagem preferida, essa marca? Nude. Nude, porque nude não tem cor. Não falei cor, falei marca. Nossa, marca, marca preferida? Ruby Rose. A cor é nude. Quê? Sua cor preferida é nude? Nos olhos é, porque nunca dá errado, então é difícil. Mas ela que é rosa, então eu vou passar... ela não vai ver.
Esse tom de rosa aqui. Esse é o segundo. Não. É o terceiro. É o primeiro. Tá se assustando. Daí eu venho assim passando esse pincel aqui, que ele é Mara. E primeiro eu venho. Peraí. Eu vou pincel antes. Primeiro eu venho com esse pincel aqui. Colocando, ó. Então a gente primeiro a gente acrescenta a meia. Eu ponho aqui no começo e aqui no final. Fica feio no começo, gente. Maquiagem é assim, no começo ela fica feia, depois ela fica mara. É o que eu falo pra todo mundo. Daí a gente vem colocando. Daí depois a gente vai vir esfumando na luz. Depende da luz, gente. É que aqui a gente não tem as melhores luzes do mundo, entendeu? Tem aquela luz assim que, tipo, dá pro gás. Daí, agora, a gente vem com o pincel de esfumar. Esfumando, né? Esfumando, gente. Nossa, aqui na câmera tá muito mais forte. Tá mesmo? Daí, gente, a cadeira está baixando. Daí a gente puxa assim pra... E a cadeira está baixando. Ai, gente, eu odeio essa cadeira. Não, essa cadeira é maravilhosa, tipo, porque, tipo, ela gira. Depois eu vim assim com o corretivo. Tá baixando muito, gente. Eu lembro que coisa corretiva. Não podia ter... Tecnicamente, esse corretivo nem é mais corretivo, né? É o quê? É, nada. Isso mesmo, porque ele tá, tipo... esgotado. Mas é o corretivo que a gente tem, o que a gente vai usar. Daí, gente, a gente vem corrigindo as partes que não deram certo. Daí a gente então tem outro? Tem, mas ele é muito caro. E daí, gente, agora... Pelo amor de Deus, sobe essa cadeira, vai ficar muito difícil pra gravar. Subi a cadeira. No momento eu subi a cadeira. Vai, senta, você pausou, né? Não. Não pausou. Daí, gente, eu vou vir com esse iluminador da Ruby também. Ele é maravilhoso. Sim, focou. Isso. Daí a gente vem, fecha o olho. E não abre de jeito, de maneira nenhuma esse olho. Tá fraca essa luz, hein? Tá, ó, tá sem bateria. Não tem bateria pra pôr, não? Sem colocar pra carregar. Daí, gente, eu vou vir com essa outra paletinha da Tango. E eu vim com esse tom. Esse tomzinho. Esse tom. E daí a gente vem assim, ó. Colocando. Tá muito fraca. A luz, né? Uhum. É, a luz tá solta. A porta tá fechada. Gente, os bebês. Tá com as mãos. Tá com tá com todo mundo lá, gente. Assim. Olha. Ela nem sabe o que a gente tá fazendo. Aqui embaixo tá bem... Caiu bastante sombra nela. Eu sei, essa coletinha. Depois a gente vem com o pincel assim de pó. Você pode pôr marrom, né? Ele fica muito bonito. Você quer pôr marrom? Ah, você quer pôr marrom? Mas nem aonde? Não. Você quer pôr marrom? Não. Não. Daí, gente, agora eu vou vir com o pó. Eu venho aqui com esse pó. Pó normal, gente. E com essa esponja. Esse pó aqui é da... Cadê o pó? É, você vem um pouquinho mais pro lado, fia. Aí. O pó aqui da Vult. Deixa eu focar. Foca? Ele é maravilhoso. E eu venho assim com a esponjinha. Assim. E você tá me gravando. Eu sei. E daí a gente passa ele bem aqui. Gente, esse negócio que vocês estão vendo, que a Vitória tá passando na câmera, ela não tá gravando nada. Tô sim, com a boca. Tô falando que você não tá gravando só isso, entendeu? Daí a gente vem passando e ela fica, vai ficar assim, gente. Porque a maquiagem é assim. Faz uma careta. Primeiro você fica linda, depois você fica horrível. Não, é o sei lá, faz uma careta. Sei lá. Que careta, Lê? Sei lá. Daí depois a gente vem assim, ó, espalhando. Gente, você não pode sentar na cadeira, né, meu amor? É que eu não gosto de sentar, entendeu? E não pode também tampar a luz, né, meu querido? Você não sabe... O quê? Vamos gravar assim, ó. Melhora alguma coisa? É, porque ela... É porque você tampa a luz da janela. Não tem que ajudar a janela? Isso aí, minha gente. Bem melhor. Você tá tampando, entendeu? E a gente vê assim, espalhando. Rafa, que boca linda que você tá falando assim.
Gente, agora a luz voltou. Daí a gente vem espalhando assim o pó, pra não ficar nada marcado. Fala alguma coisa, Rafa. Fala alguma coisa. Você acha que tá ficando bonito? Não sei. Eu não Daí, sei. Gente, a gente vai vir alguma coisa que tá bonita. Como é que é? Gente, agora a gente vai vir com uma coisa que eu tô com um pouquinho de medo. Faz uma cara de rica, Rafa. Gente, agora eu vou vir com uma coisa que eu tô com um pouquinho de medo. Deixa eu ver. Caneta delineadora. Mas eu não vou usar um delineado. Não usei. Qual que é só vou fazer. É, depois eu falo. Só vou usar um delineado. Não vou fazer delineado gatinho. É das aqui, é da Natura. Da Natura? Eu tenho uma dessa. Hein? Só que eu não uso pra passar na cara, eu uso pra buscar nas coisas. Credo, Vitória! O quê? É, daí, gente. Com essa caneta. Não, eu desenho. Com essa caneta que é uma bosta. Uma grande bosta. A gente, o que, que eu gosto de fazer com essa caneta? De vez de eu ir fazendo assim. Eu venho. É melhor, não abre de... Então, a gente deu uma passada, porque a gente só fez um delineado, porque tem uns problemas técnicos. E daí, gente, a gente vem cagar o negócio. Se ela fechar o olho, vai melhorar a minha vida, entendeu? Então, pedindo, entendeu? Vai borrar sua mão, tá no coisinha. Oh, meu Deus, abençoai essa maquiagem para que dê certo. Ela fica abrindo o olho! Eu não abri! Não! Eu não tenho que abrir. Óbvio, né? É. Desse lado primeiro. Mas aqui já tá cagada, né? Então. Gil, aquela tá abrindo o olho? Ah, não é melhor não, né? Eu não tô abrindo. Não, vou tentar. Vai. Atenção. Fica bom, vai. Vai ficar assim. Quem tá aqui? Você sabia que tem que voltar depois, né? Eu sei. Eu espero secar depois eu volto. Ah, tá. Pois não, tenho medo. Não, ficou do mesmo jeito. Tan tan tan, tararan tan tan. Era pra você ir pra baixo. Nossa senhora. Nossa senhora. Para! Olha o tamanho de um e olha o tamanho do outro. Esse aqui tá pequeno, né? Uhum. Para que tá lá, Bruno, a gente consegue. Sério, Vitória, só fiz eu cagar. Mas que já tá cagado. Parece um sorriso. Tcharam! Uma bosta, gente, eu sei disso. Não precisa falar. Abre. Abre? Tá bom? Nossa, você vai ter que aumentar esse. Você acha? Tem certeza. Opa. Opa. Vai dar merda. Fecha. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Para de abrir esse olho! Ó, oh, é assim, não, você fica assim. Sozinho, ó. Você fica assim. Não brinca. Não fica? Sei lá. No vídeo você vai ver. Ela me vê os vídeos, não é verdade? Gente, uma pessoa que faz parte do canal não vê o vídeo. Isso é. Eu não preciso porque eu edito todos, então. Não faz na parede, faz aqui, já que não já vai tirar. Olha, gente, olha a parede da Letícia. O que ela tá vendo? Desculpa. Deveria ter vergonha, Letícia. Não, seus seguidores. Delinhado, né? Pode. Foca a câmera. Abre. Ficou bom agora? Oh, Rafa, abre normal, olha. Abre normal. Cadê aquela luz? Cadê a parede? Você vai ficar a parede. Como assim? Uhum. Você aumenta mais, né? Desculpa aí. Conta aqui agora. Pode abrir? Pode. Como ela vai? Agora tem que estar grande? Ou tá bom? Tá bom. Tá bom? Agora falta batom, né? Não. Agora, gente, eu gosto de usar cotonete pra passar. O que é isso? Sério. O quê?
Depois eu arrumo, gente. Eu gosto de passar cotonete. Mostra o seu... Depois eu vou mostrar a marca e tudo mais no final do vídeo. E eu acho que a gente vai ter que fazer uma parte 2 pra ela me maquiar, né? É. Mas aí isso vai ser no sábado que vem. É. Domingo. Ela não vai estar aqui? Ah. Onde você vai estar? Ela nunca tá. Ela não vai mais com isso. Assim. E aí tá voltando aqui todo domingo. Assim. Você acha? Virou em outra. Qual? Pensionário. Santa Rita? Não. Santa... Santana? Não, aí eu tô lá. São Francisco? Não. Onde é? Eu não sei onde é, mas é longe daqui. Lá onde a tia Lúcia trabalhava? É, ela já era lá e outra vez era na outra. Santa... Rita. Terezinha. Santa Rita. Ah, é Santa Rita de Castro. Ah, abre. Não, ficou nem mal. Ficou bom? Ficou bom. E agora vai. Daí depois eu vou vir com o gloss da Ruby. É da Ruby. Esse gloss aqui, gente. Já venho passando gloss. Gloss. Pra dar um glow. Glow. Que daí agora, gente, no final da make é o horário. Horário. Que você vem ajeitando a maquiagem. Vamos ver que esse outro corretivo. E o rímel. Rímel daqui a pouco. Eu vi que esse outro corretivo, que ele é mais claro. Que a Vitória pediu pra mim usar, não aquele lá. O que você tá fazendo, Vitória? Passando a câmera na sua cara. E eu tô tentando esconder o negócio. Olha, gente. Faz isso, Rafa, ó. E eu passei na sua. Passei não. Vai, vai. Agora a gente vem com o shimmer. Olha que a bala, parece que deu uma ABC nela. Agora você vai parar de fechar e abrir o olho muito rápido. Pera. Meu Deus, minha gente, olha isso, que poderosa. Depois de uma vida passando. Fica normal? E agora a gente vai fazer a sobrancelha. Ah, não, não quero sobrancelha, não. Nossa, eu vou dar um retoquinho. É rápido. Já vai, Rafa, vai esposa de motelo. Pera, ainda não acabou. Não quero sobrancelha. Ah, não quero. Só pra dar uma passadinha só aqui no começo. Eu vou dar maquiagem você. Mas eu acho que não vai dar tempo. Vai, só me dá minha mão. Então, gente, agora a gente vem com iluminador. Foi sem Rafa, Rafa. Ah, tô de batalha. Mesmo iluminador líquido. Eu venho dando um pontinho. Ele é bem. Eu pinto, pra passar. É, ela pinta, cara. Mas é de sombra que eu faço. Ah, então ok. É, não. Vira, cara. Vira, cara. Tô brincando. Mas, né? O que que ela fez? Ela cagou em mim. Tá, não tá cheirando o cheiro? Não tá sentindo o cheiro? De bosta. Olha esse iluminador, meninas. Fora de tampão, minha visão. Meninas, tudo bom, meninas? Vitória, assim você caga todo vídeo. Depois a gente vem com um perfume, que é muito bom. Yeah. Cheira, gente. Dá pra ele cheirar, gente. Cheira. Essa mãe, ela tem dor de cabeça. Gente, olha isso. No vídeo parece que é uma mancha branca na cara da Rafaela. Ah, deixa eu ver. Não dá pra você ver. E agora a Rafa vai fechar o olho. Ah, Jesus, eu pensei que ela ia cair. Não, pode sair. Não, por quê? Eu também tenho medo. Fecha o olho. Fecha o olho. Tá bom, não vou fazer. Por que ela fecharia o olho pra passar blush? Eu vou segurar isso. Então faz em você, Rafa. Vem com bastante blush. Olha o blush. Taca na cara. Olha o blush. Nossa senhora, eu vou chinelar da Rafaela da sua mãe. Minha mãe nem tá aqui. E taca no nariz. Meu Deus, quem passa no nariz? Eu. Eu sei.
Você passa? É, todo mundo tá passando no nariz. Queimadinho. Todo mundo tá passando no nariz. Eu passava antes de todo mundo. Nunca passei no nariz. Eu sei que eu passei no nariz. É, mas eu nunca passei em mim. Você quer me matar? Quer que eu te Ai, mate? Meu Deus! Eu tô nem aí, galera. E agora a gente vai passando mais pó. Mais pó, Lê? Porque eu amo pó. E também pra melhorar aqui, sempre eu acho aqui. Gente, esse vídeo tá dose, hein? Gritos no fundo, choros no fundo. Mas vai ter música, vai dar música. Eu acho. Vai, dança aí, Rafa, a música. Tadadadá! Vai tomar música, dança. Dança, é pra dançar, não pra cantar. Vai dizer dançando a música. Sua mãe fala que você faz o quê, Lê? Minhoquis. Minhoquis. Por quê? Faz aquele negócio com a barriga, mostra pra galera. Pra galera. Deixa eu ver. É assim, ai, é isso. É assim, ó, gente. Eu sei fazer, ó. Deixa eu tentar fazer. Deixa eu tentar. Que Mario! Gente, eu vou mostrar pra vocês o que tem aqui atrás. Não, depois. Tá bom, depois. O que tem ali atrás? O que tem ali atrás? Oh, meu Deus! Ó, tu vai te cair na minha cabeça. Eu vou morrer. Ai, você morre junto, Letícia. Afinal, essa barriga. Afinal, essa barriga é muito grande. Mostra essa barriguinha, Rafa. Ah, não, você tá de vestido, não pode. Mas eu tô com isso. Deixa eu ver assim, ó. Para que não. No final vai ter uma apresentação da Letícia fazendo minhoquice. Tá bom? E agora sim terminou. E cantando a música Mara Mara Lê. Vai, eu quero olhar agora. Gente, agora vai ser revelado o que tem aqui atrás. Cantando, cantando. Rafa! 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 Põe os plumes. Os plumes. Oh,